Curitiba, eu sou o Rodrigo Teaser e tô passando pra avisar que a gente tá de volta. Dia 2 de setembro, no Teatro Guaíra, tem tributo ao Rei do Pop. Um super show em homenagem a Michael Jackson, com banda ao vivo, bailarinos, figurinos e coreografias clássicas do maior artista de todos os tempos, com muitas surpresas. Músicas que vocês ainda não viram. Vai ser lindo e eu espero reencontrar vocês. A gente se vê lá. Três vezes. Uau, obrigado. Já sabe o show de cor, né? Já. Dá um nervosismo assim de cantar pro teu ídolo, assim, no meio do painel olhando pra você? Eu tava.